Em vídeos anteriores, eu falei um pouquinho sobre o que eu espero do Camo Sapuri. E nesse vídeo, vou apresentar para vocês o texto que saiu, mais algumas imagens referente ao Camo Sapuri. E também falei no vídeo anterior do meu Alwin no Anone sobre os bugs também. E sim, foram corrigidos nesse vídeo. Nessa atualização. Sejam todos bem-vindos a mais um canal do Nandi. Sensei Awakening. Antes que a gente fale aqui sobre o tema Camo Sapuri, vamos conferir a parte dos bugs, beleza? Então, bora lá. Os bugs, a gente tava não coletando mais chavinhas, mas aqui, ó, já dá, já farmei um tiquinho hoje e já consegui farmar algumas chaves, 8. Foram 8 aí. Então vocês já podem continuar farmando, o que vocês guardaram aí de estoque para o Vigor, já podem ir correr atrás, beleza? Eu acho que não vem nenhuma restituição referente, né, aqui de pedir de desculpas de um dia, vida segue, né, que... Eu imaginaria que isso iria acontecer. E também eles corrigiram, como eu disse no vídeo do Alwin sobre os bugs, né? Que eles também iriam corrigir, talvez, a data do treinamento, né? E corrigiram aqui também, para nossa alegria, já ver que vai fechar no dia 27 também. Tá certo? Então, esses bugs aí já foram corrigidos. Então, tudo normal. Eu acho, não sei se veio novos bugs com o novo pacote, tá? Mas pelo menos... O erro da data e as chaves já estão farmando. Agora, se tem outros bugs, comenta aí se você já encontrou, porque eu não testei. Só liguei, testei aqui e ao farm e pronto. Não fiz mais nada, além de começar a gravar o vídeo e apresentar o Camo Sapuri para vocês. Então, já temos algumas imagens, né, dele. Olha como ele tá estilosíssimo, o Camo Sapuri. Mas isso aqui é o Camo normal, né, que nós já temos no game. Então, isso aqui meio que nem conta. Temos aqui a carta do Camo Sapuri, essa aqui é a carta oficial do personagem, mais as suas habilidades aqui também. Aqui é a casa, que é o templo, né, que ele estará, então é um templo que tem o Saki Sapuri, o Shuri Sapuri, exclamação, Alone Nagishimensu e o todo, nada a ver o Alone aqui, né, e o Shun Sapuri. Então já fechamos quase todo mundo aí, falta aí o MDM, se eu não me engano, e o Afrodite, é isso mesmo. Falta somente esses dois, mas agora já dá pra gente fechar a exclamação Sapuri. Será que vai ser o próximo SSX? Aqui são os status dele, ataque cósmico S. Como eu havia falado no meu vídeo de especulação, ele vai ser um personagem papel e sim, PVA e defesas B, então bem papel e uma velocidade também bem, mais ou menos, né? Mais ou menos, 274 aqui também. E acabou, essas aí são as imagens que nós temos aí, por enquanto, do Camo Sapuri. Deve ser liberado ele ainda, talvez hoje, no servidor de teste. Se for liberado hoje, eu vou trazer um segundo vídeo hoje à tarde aí pra vocês. Se for liberado amanhã, vai ser o próximo vídeo, tá certo? Mas já saiu a descrição das habilidades dele, que fica lá na página do servidor de teste. E tá com a tradução bem mais ou menos, mas dá pra entender o que, que o personagem é capaz. É suporte, é controle, é DPS, é muita coisa. Então vamos lá, novo lutador classe S, Mingyu Aquarius Camus, que é o que ficou traduzido lá. Então, punho congelante. O ar congelante condensado causa 130% de dano telecinético, deve ser cósmico, tá? A um alvo e adiciona uma camada de congelamento e 100% de efeito de acerto. Essa camada de congelamento não deve ser congelamento, talvez, mas pode ser uma nova camada que o Camus deve aplicar. Não, porque até mesmo aqui tá com uma taxa de acerto de efeito muito alta, né, para um ataque básico, né? Então tem esse lance também, tá? Tipo, superior à Serafina. Que é 30, sei lá quanto que é a Serafina. Vamos lá, marca de gelo. É, o alvo precisa... É porque tem muita coisa e não fala o que, que é skill 1, skill 2, skill 3, tá? Porque alguns textos ficam no mais. Então tá com o texto do mais aqui também. Mas vamos lá. É, punho, estrela, diamante. O alvo principal tem 40% mais acerto de efeito de probabilidade de ser congelado, tá vendo? Não é congelamento, é que é congelado. Causando 200% de dano cósmico a todos os alvos e adicionando uma camada de gelo. Então ele vai ter uma nova camada, um novo selo que... Ou pode ser o selo que o Camus clássico já aplica aí, o Yoga Divino também. Como a tradução não pega o texto em PTBR, né? Então não dá pra gente ter certeza, até conferir uma gameplay, se ele vai aplicar um selo de gelo novo ou se vai ser o selo de gelo que já temos aí no game. Mas continuando. A marca de gelo, cada camada de congelamento mantida pelo inimigo aumentará o multiplicador de dano do Diamond Stardust First em 150% e todos os alvos têm 40% mais acerto de efeito de probabilidade de serem congelados. Esse aqui é o punho
estrela diamante, né? Deve ser talvez essa skill aqui. Então aqui, pelo que eu entendi, é, ele tem a propriedade de congelar todo mundo, né? Com o sua skill aqui, que vai lembrar muito aí a skill 2 do Camus, né? Que é um ataque em área e tem aqui sua taxa de acerto de efeito, né? É, que poderá congelar aí todo mundo. Então pode pegar aí mais ou menos a mesma vibe do Camus Divino, mas não é o congelamento do Camus Divino por duas ações, né? É, não é tão roubado assim, ele tem suas estratégias diferentes. Vamos lá, o Caixão de Gelo. É, cada vez que nossa equipe usa 3 pontos de energia, que eu já estou gostando dessas vibes de ter alguma sinergia com energia e também é um limitador do personagem, né? Mais um por rodada grande, até 6 pontos, então acho que você pode ativar até 2 vezes esse efeito, né? 6 pontos. Camus carrega o Caixão de Gelo. Quando outros lutadores do nosso lado têm menos de 50% de PV, eles são temporariamente protegidos e absorvidos pelo caixão antes de agir. O dano recebido adicionará uma camada de marca de gelo do alvo do ataque. Esse é um efeito um pouco similar ao Yoga Divino, né? O Yoga Divino, para quem não sabe, dá para você usar o skip no seu próprio aliado para proteger ele e ainda vai curar. A diferença é que o Yoga, você vai congelar normalmente quem tá antes do Yoga, porque fica a rodada inteira o skip de gelo. O Camus não, vai proteger quem é mais lento, né, do que ele. E o skip vai quebrar quando chegar a vez desse aliado e ainda vai dar uma curada nele de 180%, que é uma cura baixa, mas é uma proteção aí no aliado e sempre quando o aliado tiver aí menos da metade do PV. Não dá pra saber quantas vezes ele poderá ativar isso por rodada, se é, tem que essa estratégia de gastar 3 pontos de energia, aí ele aplica o caixão de gelo em algum aliado, gastou mais 3 pontos de energia, aí tem outro aliado com PV abaixo, aí ele vai aplicar outro caixão. Não sei se o caixão vai ter algum escudo ou se vai anular o dano total, igual é o nosso Yoga Divino. Mas tá bem legal essa parte aqui, uma estratégia defensiva, vai ser o primeiro da build de gelo. Tem o Yoga, mas o Yoga meio que quase ninguém usa o skiff de gelo. Que vai ter uma estratégia defensiva que eu tava com a expectativa que viesse no Degel, né? Mas enfim, veio no Camus aí, então vamos lá. Então essa aqui é uma habilidade dele passiva. O outro aqui, o Submundo Anel de Gelo. Quando o Camus começa a agir, ele espalha o gelo do submundo, adicionando uma camada de marca a todos os alvos, ativada apenas uma vez em uma rodada grande, né? No início de uma rodada, eu acho. Se o alvo já estiver congelado, incluindo gelo negro, cristal de gelo sagrado, o gelo negro é o cisne negro, cristal de gelo sagrado é o Camus Divino, haverá 100% mais efeito de probabilidade de adicionar mais uma camada, né, do selo aqui do Camus, tá? Caso os inimigos estejam congelados. A habilidade do Camus é ativada, causando 150% de dano, cósmico, deve ser aqui, após o alvo entrar em ação, durante 2 rodadas até 3 camadas. Essa habilidade aqui me lembra o Yoga Divino, os seus selinhos, né, que causa dano no inimigo, e isso vai, tipo assim, no início da rodada, o Camus Sapuri, ele vai colocar em todos os inimigos congelado. Congelamento normal, congelamento negro e congelamento divino. O inimigo tá congelado, deve contar com Serafina e tal também, né? Ele vai colocar um selo nos inimigos. Chegou a vez dele, é como se você tomasse um dano de queimadura, um dano de sangramento, né? E esse dano vai ser acumulado por 2 rodadas, como se fosse uma queimadura mesmo. Parece mais uma queimadura porque tem um multiplicador de dano do Camus Sapuri. É um dano baixo, e pelo que eu entendi aqui também, fala que ele, no início de todas as rodadas, ele vai aplicar isso automaticamente igual é o Cagarro. O Cagarro não aplica queimadura em todo mundo? Então, aplicou que ele vai aplicar esse selo em todo mundo. E caso os inimigos tenham aí o congelamento, vai ser aplicado mais um. Então ele tomará 2 hits aí. Então isso aí é bem legal, né? É, vai causar 150% de dano, uma camada, 300%, 2 camadas. E é isso. E pode acumular até 3 camadas. Então para uma luta longa, esse dano pode ser acomodativo. Mas como é um dano baixo, a maioria dos curandeiros hoje já consegue counterar isso, né? Aqueles que ficam curando pingado, Hipno, Saori, Yogg-Seth, né? Mas enfim, é um dano extra que você poderá aplicar. E é isso, agora problemas conhecidos que colocaram aqui. O alvo principal selecionado pela animação da sua skill 2, que dá um ataque em área e pode congelar, não seguirá a seleção do alvo do jogador.
É como se eu posso dizer assim, lembra um pouquinho o Money Gold na hora que você usa sua skill 2, que ele faz lá com o dedinho, você meio que não seleciona o alvo, né? Enfim, mas isso aqui acho que é diferente também. O 2, o desempenho de carregamento bem sucedido do caixão não é exibido normalmente. Então, estou falando aqui que tá com algum bug no servidor de teste, sei lá, onde eles testaram isso daqui, que eu não vi o Cats ainda, ninguém fazendo live, né? Pra eu trazer a gameplay pra vocês até o momento que eu estou gravando esse vídeo, que é 8 da manhã. Então, eles estão falando que o caixão tá bugado, né? Então vamos ver se isso vai, quando sair no servidor de teste, a galera mostrar se vai estar com algum erro ou não. E pra fechar, temos aqui o erro da descrição da skill, pelo que parece, no nível 5. Na verdade, adiciona uma camada de congelamento e uma marca de congelamento. Então ele coloca aqui duas marcas, essas marcas ainda ficou um pouquinho nebulosa, saber o que, que cada uma faz. Uma marca que ele aplica é a marca do dano contínuo, tipo queimadura de gelo, né? Podemos colocar assim, mas é isso. Pelo que parece, ele vai colocar aqui aquela queimadura de gelo na sua skill base, eu acho que é isso daqui, tá certo? Uma taxa de acerto bem alta. A sua skill 2, ele vai ter a possibilidade de congelar todo mundo. E talvez ele coloque a camada de gelo aqui também, mas ele não tem aquele bônus para cada selo de gelo ganhar 8%. Talvez ele possa não ser dependente do Camus de Aquário clássico, né? Ele pode congelar por alguma outra forma, tá? Mas ele já tem aqui a taxa de acerto de efeito base, que é baixo, mas é tipo o Camus clássico mesmo, congelando o alvo único, mas vai ser em área, tá certo? Então, como é em área, então a taxa de acerto de efeito é bem mais baixa aí também. A sua skill 3 é a sua skill de proteção, né? Vai aplicar aí o esquife de gelo em algum aliado que tem menos de 50% da vida, mas você tem que ter algum pré-requisito para ativar, que seria toda vez que você gastar 3 pontos de energia. Não sei como que será contabilizado isso, se você pode somar, vai ficar um stack em cima dele, né? Um selo de energia, dois selos de energia, três selos de energia, beleza. Primeiro que ficar com menos 50% de vida, é protegido. Não dá pra saber se o skiff vai anular o dano em 100%, igual é o skiff do Yoga Divino, ou se ele só vai proteger o inimigo e vai continuar tomando dano, mas se ele sobreviver até a vez dele, até a ação dele, ó, o inimigo, esse aliado, com o skiff de gelo, pode tomar dano normal. A única diferença é que ele vai receber uma cura caso ele sobreviva até a sua ação. Então seria mais ou menos isso daí, e aparentemente ele poderá ativar duas vezes por rodada, desde que você gasta respectivamente 3 e 6 pontos de energia. E ele vai aplicar um dano contínuo aqui também nos inimigos. É muito mais interessante quando o inimigo não tem curandeiro, mas é muito difícil, né? Esse dano baixo, não ter curandeiro hoje, né? Não enfrentar o curandeiro, é muito difícil não enfrentar o curandeiro. Mas é isso, né? E o Camus Divino, Camus Sapuri. Eu gostei muito aí do Camus Sapuri, né? A versatilidade que ele vai oferecer aí estrategicamente. Lembrando que isso aqui é apenas uma tradução parcial. Temos que conferir na sua gameplay se está batendo a tradução com a sua play também, e é apenas a primeira versão também do personagem, poderá sofrer ainda duas ou três alterações, normalmente acontece isso. Comenta aí, o que vocês acharam do Camus Sapuri? Vocês curtiram dessa prévia dele ou não? Comenta aí, e a gente se vê então no próximo vídeo. Não esqueça do seu like, se inscrever se você é novo por aqui. Caso você queira ver os outros dois vídeos, estará nos cards aí, e fui!